pro meio, tocou, Diego Souza, tá aí ele, abre a jogada na esquerda aqui pro Alan Ruiz, ele levanta de trivela, rebote do Rosales, a bola desvia, nele, vai pro gol, Diego, na reestreia, gol! Pra mandar pro fundo do gol, na sua reestreia com a camisa do Leão. E no Frasqueirão, quem tá comemorando é a imensa torcida rubro-negra pernambucana. O Diego Souza abriu, o Alan Ruiz levantou, a bola foi afastada, o Rosales bateu, Diego Souza oportunista, cutucou, botou pro fundo do gol. E pela primeira vez dele numa estreia ou reestreia com a camisa do Sport, ele marca, ele balança a rede, ele tá dando a vitória e a liderança pro Leão nesta Série B. O Sport vai dormir na ponta com esse gol do Diego Souza, que estrela goza!